Olá, turminha! Hoje nós vamos fazer um ditado. Se precisar, pausem o vídeo. Número 1, parafuso. Número 2, presente. Número 3, sorriso. Número 4, tesoura. Número 5, tesouro. Número 6, raposa. Número 7, princesa. Número 8, posto de gasolina. Número 9, casamento. Número 10, Brasil. Até o nosso próximo vídeo.